tô achando que a casa caiu na história. O cara aí descobriu, porque hoje meu telefone tocou. Como de costume eu faço, alô amor. Mas era ele, querendo saber da tal pessoa que iria ligar pra você, mas nem um sonho eu iria imaginar. Seu namorado me ligaria do teu celular. Agora só depende de você. Quando ele for te perguntar, você pode falar: foi uma amiga que pediu para telefonar. Você também tem outra opção que resolve logo a situação. Fala a verdade, chuta o balde que eu assumo essa relação. Eu tô aí pro que der e vier. Se quiser, mete o pé que eu fico contigo. Aperto F, larguei esse mané. Você me quer, vem ser feliz comigo. Eu tô aí pro que der e vier. Se quiser, mete o pé que eu fico contigo.